Galerinha, deixa um like, se inscreve no canal quem gostou desse vídeo aí. Quem não gostou pode passar. Mas me diz aí, galerinha, o que vocês fariam se vocês encontrassem uma caixa cheia de iPhone igual essa aí? Nossa, eu nem sei o que eu faria, hein? Mas olha o tanto de iPhone aí. Que iPhone que é esse aí? Deixa nos comentários, quem sabe. Tudo lacrado, olha só. A mulher vai tirar o lacre ali, ó, vai abrir. Nossa, gente, olha lá o celular novinho, hein? Deixa aí nos comentários o que você faria.